Well, if you go to Brazil, try to play in Nobra. It's a good place. Foi bem legal. É, a gente foi um pouco apavorado, não sabe como dizer. We were a bit afraid. Porque outras bandas tocam uma música bem diferente, so a gente fala, oh, o público pode dizer que pff, tudo gente vai andar, fumar lá. E não, foi gente tudo tempo. O som foi muito bom. Eu gostei muito do som e a energia do lugar é muito bom também. The public was, the audience was really receptive and even woo! So it's cool. We felt like comfortable and what we gave them, they returned us. My English. A cena independente como um todo tem crescido muito assim. E a gente sempre precisa de lugares assim. Tanto para as bandas do underground, quanto para bandas maiores poderem fazer shows para um público diferente, né? Eu diria que hoje é uma noite particular, assim, bem especial, porque você reúne três artistas, né, três bandas, né, na verdade, que são muito diferentes. Uma da outra, né? Você tem a Ink, você tem a Miss Francis e a El Toro, que são bandas realmente de estilos muito distintos, assim, mas eu sou totalmente a favor disso, assim, eu acredito que na música independente a gente não pode ser muito seletivo, assim, até porque eu acho que a música não funciona dessa forma, assim. Você vê, a casa está cheia, as pessoas estão interessadas, estão engajadas, tudo que você precisa é criar realmente um espaço de fertilidade mesmo, musical e de criatividade. É realmente muito legal, dá um entusiasmo bom assim, você chegar num lugar e ver que as pessoas estão dispostas assim, sabe? Ah, you guys doing us a good job here. Yeah, making things move and everything. It's good actually. People need that.